Olá, seja bem-vindo ao canal Receitas e Dicas de Adélia. Hoje eu quero estar compartilhando com vocês a receita de mousse de chocolate com apenas dois ingredientes. Para essa mousse deliciosa, vamos precisar somente de creme de leite, 10 colheres de achocolatado pó. E aqui, para finalização, você tem duas opções: estar usando coco ou chocolate granulado. Eu optei por usar o coco, fica ao seu gosto. Então, agora vamos dar início à nossa receita. Fica aí comigo até o final do vídeo para você não perder nada da nossa receita. Acompanhe passo a passo e vamos fazer essa deliciosa sobremesa. Não precisamos de batedeira, nem de liquidificador, nem de fogo. Vamos fazer tudo manual, somente com uma colher mesmo. E essa sobremesa fica deliciosa. Então agora, bora lá fazer a receita. Aqui na tigela, eu já coloquei as 3 caixinhas de creme de leite. E agora aqui vamos estar acrescentando o achocolatado. Você pode estar usando o achocolatado da sua preferência. E aqui vamos começar misturando o chocolate no creme de leite. É bem simples de se fazer, muito rápido e fica deliciosa. É aquela sobremesa bem rapidinho que não te dá trabalho nenhum. E você não vai sujar muita vasilha para fazer, porque ela é bem rapidinha mesmo. Fica uma delícia. Vou acrescentar. Eu vou acrescentando aos poucos aqui o chocolate para ficar fácil de misturar, porque se nós colocarmos todo o chocolate aqui, quando nós formos misturar, ele vai começar a sair fora, fazer aquele pó. Então, assim fica bem mais fácil para estarmos misturando nosso chocolate. E agora aqui, eu vou estar acrescentando todo o restante do chocolate. E aqui, pessoal, é só continuar misturando delicadamente assim, para não jogarmos o chocolate fora da nossa tigela. E vamos mexendo. Vamos incorporar todinho o chocolate aqui. É bem prática de se fazer. Já está bonita, ó. Bem cremosa, uma cor bem bonita do chocolate. E aqui vamos misturando até incorporar bem os dois ingredientes. Eu vou pegar um fuezinho aqui para mim estar mexendo. Se você tiver o fouet, fica mais fácil ainda. Mas se não tiver, com a colher mesmo dá certo. É que na cozinha sempre a gente procura mais facilidade, né? Então, eu vou mexer aqui, ó. E aqui, vamos incorporar. Todo o nosso chocolate já está ficando bem. Vou raspar as laterais aqui, ó, que é para pegar direitinho todos os nossos ingredientes. Ficar bem homogêneo e bem misturadinho. Olha que delícia!
E aqui já está bem misturadinho. Agora, o que nós vamos fazer? Vamos precisar de um refratário. Eu estou aqui com o meu. Não precisa passar nada. É somente o refratário mesmo. E vamos estar colocando aqui o nosso mousse. Essa receita é bem legal porque não leva gelatina. Então, às vezes você quer fazer uma sobremesa rápida, aí você usa poucos ingredientes, sem muito trabalho e sem a gelatina também. Então, ela é bem prática. E agora aqui, feito isto, vamos espalhar direitinho o nosso refratário. E agora aqui é a hora de polvilharmos o chocolate granulado, se você optar pelo granulado ou o coco ralado. Porque eu acho que o coco combina bem com chocolate, mas fica ao seu critério. E esse coco que eu estou usando aqui é o coco fresco. Pode ser o coco de pacotinho, 50 gramas. E agora, feito isso, vamos levar à geladeira por umas 2 ou 3 horas para ela tomar a consistência e ficar bem firminha. Passado algumas horas na geladeira, a sobremesa já ficou pronto, o nosso mousse. E agora eu vou estar tirando aqui para vocês verem. Se vocês quiserem acelerar o processo, quiser que fique mais geladinho, mais rápido, é só levar ao freezer por umas meia hora. E aqui está pronta e agora vamos conferir o resultado do nosso mousse delicioso. Olha que delícia, vou pôr aqui no potinho para vocês estarem vendo. Eu vou provar agora para falar para vocês como que ficou. Ficou maravilhoso e eu vou ficando por aqui. Espero vocês no próximo vídeo.